Olha, olha para isto tudo raspado. Eu já estava à espera que tu fizeste isso. Foi isso, foi isso. Foda-se. É uma piada do caralho. Olha, mas vai, que eu quero ir para casa. Também eu, outra já vou aqui tomar. Eu só caí por causa da merda da pedra, não estava a contar a pedra. Vou mandar os coitinhos para a frente. Mano, é tão. As cenas são visuais. É verdade, é verdade. Estás a fazer. Pois é. Mas eu não saí, né? Bora lá, bora lá! Vai! Ah, eu tenho que ir trabalhar também, vá! Pois, ai, com graças! Então toma lá, esta é a última! Foda-se! Caralho! Estás a chutar a minha cara! Caralho! Já não dá isto para aí há 10 anos! Porco! Pau!